A questão da ética no trânsito, eu vejo assim como uma questão cultural de educação da população. Tem muita coisa para melhorar, né? O relacionamento, né, das pessoas no trânsito, as pessoas logo estão estourando, sendo agressivas, mas é uma questão comportamental. Tem, a maioria tem. Existe código de ética assim, até questão que, por ser um número muito reduzido, nós somos muito unidos, né? São muito fechados esse grupo. Mas tem aqueles também que não se preocupam com ética e para tirar vantagem em cima de alguma coisa, atropela qualquer um. Ser maluco primeiro, né? Para poder participar de carnaval, tem que ser pirado, saber que você vai engolir muito sapo, ficar noites e noites sem dormir, que o dinheiro vai acabar, vai ter que dar uma solução de qualquer jeito, entendeu? Que vai ter gente que vai querer atrapalhar, isso é fator natural do trabalho, do processo do carnavalesco. Você às vezes vira noites, já tive princípio de AVC no carnaval por causa desse negócio, 3 dias sem comer direito, sem dormir, sem beber, desidratei, quando acabou o desfile, hospital direto. Quando tiver perto é aquele negócio, é vai, vai, barracão, aquele negócio, enquanto o corpo tá dando. Porque eu acho que tem uma hora que não é mais você, é saber o amor pela escola que vai, que você quer terminar, porque quer terminar. Da hora, fica um pouquinho a mais, porque sabe, para terminar aquela peça, para começar de novo, que a gente tem de hora para entrar na avenida, aí não pode deixar, aí amanhã eu termino essa peça. Então, o que o corpo der para fazer, a gente vai fazendo e. Para fazer um bom carnaval. E a gente fala todo ano, eu não quero mais. Quando chega essa parte do estresse, não, chega, ano que vem tô fora, vou viajar, vou não sei para onde, vou. Que nada. Quando você escuta o primeiro bumbo, então primeiro agora na era da internet, né? Lançamento de enredo, então. Aí você já começa. Não, não, vamos lá. Aí recebe convites, essas coisas, né? Não dá para explicar, esse amor é uma coisa que perde sono, emagrece, perde a vida social, perde amigos, entendeu? Mas é uma coisa que contagia de uma tal forma e uma loucura, né? Que é um trabalho de um ano inteiro. Terminou um carnaval, para-se 15, 20 dias, já volta a pensar no outro carnaval, para simplesmente 1 hora e 5 minutos de desfile. O trânsito em si, eu acredito que não. A maior parte dos funcionários da CET convive com o trânsito. Talvez mais a resolução dos problemas que nos aparecem podem causar um pouco mais de estresse, né? Qualquer função, né? Hoje em dia, se você trabalha sob pressão, né, você recebe também muitas agressões, é um número muito alto também de agressões que eles recebem. Assim, né? Alguns casos de estresse,
né, de fadiga, tudo por conta do serviço, porque é maçante, né? Você tá no trânsito, você não para de fato. No geral, o pessoal chamando de marronzinho cria até uma certa intimidade, não discrimina tanto, né? O serviço da CET hoje é bem reconhecido, até pelo tempo que a CET já está na cidade, né, trabalhando. Não, a gente não vê uma discriminação. O que a gente vê mais assim é uma preocupação com o efeito final de uma das atividades que a gente exerce, que é a fiscalização, né? Tem uns munícipes que chamam a gente de marronzinho, de amarelinho, ironicamente, né? Aí eu não acho legal. Mas legal é aquele que chama você, ó, amarelinho, ó, marronzinho, vem aqui com carinho. Aí você percebe que é com carinho. Aí eu acho legal, acho que ele tá, né, tá querendo te ficar mais próximo, né? Ou de alguma maneira, olha, eu tô aqui, eu sei que você, né, tá aí. E ele quer reduzir, porque o brasileiro, ele gosta de reduzir as palavras. Ele não vai falar pra você, ó, operadora de trânsito, né? Ele vai falar, ó, seu guarda. Ô mocinha, é assim, né? Ainda bem que chama de mocinha, né? A população, ela enxerga o marronzinho de uma forma muito negativa, né? Porque o marronzinho, dentre as suas principais funções, né, no trânsito na cidade, é multar, né? Só que a população não conhece muito as atribuições deles, né? O marronzinho, ele além de multar, que está dentro da sua atribuição como agente, fiscalizador de trânsito, ele também remove interferências, ele operacionaliza cruzamentos, então quando tem algum problema num cruzamento com semáforo, com problema, ele tá lá, né? Então ele orienta o trânsito, ele ajuda também com eventos na cidade de São Paulo, que também não para, né? O ano inteiro temos muitos eventos. Então, uma que nem no final do ano tem a corrida de São Silvestre, é feito todo um planejamento e os marronzinhos, eles ficam em pontos estratégicos na cidade, né, nessa área do evento, cobrindo bloqueios, fazendo bloqueios, canalizações, orientando o tráfego, né? Então, quando se fala do marronzinho, as pessoas logo reportam a multa, né? Mas o serviço é bem mais abrangente do que só multar. Muita pressão. Presidente, eu falo com ele brincando, que ah, eu não quero mais papo com você, sai fora daqui. Mas é uma pressão, é o que eu falo sempre para ele, ele até brinca falando, ah, desculpa por eu ser chato, que não sei o que. Eu falo, não, o carnaval também é seu, você tem que falar o que você quer. Esse é um grande problema, que os nossos presidentes, eles querem sempre que a gente crie o melhor e o maior que o da co-irmã. Mas aí depois, quando você começa a passar para ele e mostrar, ó, a gente vai por esse caminho, essa peça é isso, é X, aí eles começam a sentir no bolso e começam meio que pedir para a gente adequar as coisas. Mas é legal, sabe? Mas tem esse problema de você quer criar o melhor. Mas aí depende muito do enredo também, porque existe enredo que não pede luxo, não pede riqueza, pede originalidade, criatividade. Você vai falar de um enredo afro, sustentabilidade, então você tem que saber muito bem, porque tem gente que sai com um monte de coisa maravilhosa, mas de que adianta? Contou que história? E ali dentro você tem que contar a história, o que você está cantando e o que o jurado está vendo que está passando ali, se é de fácil entendimento. Não adianta ter muito luxo e você olhar e não entender. Hoje o patrocínio tirou o encanto de você fazer um enredo belíssimo. Eu acho que qualquer coisa vira enredo. Depende do foco que você está pegando, tá? Tem várias maneiras para você construir o seu carnaval. A gente vive essa dicotomia, né? Entre preservar as raízes da,
da escola e buscar título. Não tem como ser diferente aqui. Mesmo assim, você fica meio engessado em termos de falar, de trazer essa construção maravilhosa que é o carnaval, nessa espontaneidade. Hoje o carnaval, quem fala que faz carnaval para a comunidade está mentindo. Hipocrisia, né? É, o carnaval hoje é número, são detalhes, são minuciosos e que a gente tem que ficar sempre preso nessa condição. Pensar o que o jurado está pensando. Então, antes de você fazer alguma coisa, você tem que pensar, pô, o que que o jurado está pensando? Você vira até um pouco de vidente, né? Porque você vai entrar numa cabeça que não é sua. E cabeça de jurado é complicado. Eu tenho minhas contradições com alguns jurados, mas não vamos botar pau neles, não. Deixa pra lá. Os jurados têm olho em tudo, né? Que você menos pensa, tem olho, né? Eu tenho uma ideia de que esses quesitos não são julgados de acordo com o que tem que ser. Eu sempre brinco falando que o achismo do julgador às vezes rompe a barreira da ignorância, né? Eu digo que surtados alguns, que você vê realmente que eles constroem um pré-julgamento dentro do quesito que rompe a barreira da ignorância. Mas o que a gente pode fazer? A gente tem que... Isso é sorte. A gente tem um quesito sorte também, né? Dele se encantar, entendeu? O teatro, por incrível que pareça, para você usar máscara, você não tem que ter nenhuma. Você tem que saber se despojar de todos. De todos os preconceitos, de todos os tabus. Lá onde tem um tabu, tem um petróleo. Você vai lá, cava. Você vai receber totem, você vai receber petróleo que vai jorrar. Vinho, petróleo não, petróleo já era. Essas não pessoas, esses personagens que estão completamente de chip do sistema, no armário, eles não querem sair. Entendeu? Por isso que o teatro é importante. Porque o teatro reúne pessoas sem distinção de classe, raça, cor, idade, nada, e estabelece uma ligação muito forte com o corpo da inconsciente, inclusive, das pessoas, né? E mexe nessas coisas todas de uma maneira estética. Além da ética, entendeu? Você pode, no teatro, por exemplo, fazer o papel de Macbeth, que é um assassino. Mas no teatro, o ator pode fazer isso. Porque o teatro, como diz o Antonin Artaud, é o lugar do anarquista autocoroado. E para você se autocoroar, você tem que mandar embora o superego e se coroar de era. Coroa a tua cabeça de era. Então é uma época que vem de Dionísio, é uma época muito antiga, essa ética. Essa ética de você estar junto, reunido, tem que ter uma ginga enorme. É uma ética de ginga, tá? É uma ética que se estabelece entre as pessoas naturalmente, se elas têm o objetivo de criar, de fazer de cada dia uma coisa maravilhosa, uma aventura, entendeu? Que elas não têm o objetivo de segurar. Quem segura não pode criar, você tem que abrir. Se abrir tudo, abrir suas portas. Por isso que esse teatro da Lina é todo escancarado para o universo e para a cidade. O ator come a cidade, ó,
que para nós já é o mar. Esses sons, carros. Ele come a cidade, come o universo. E dá de volta. Feito uma campanha maçante, né, do uso do cinto de segurança. Então, nessa época, era feita muitas autuações na cidade, né? Aí o número de autuações também aumentou bastante a partir de um determinado momento, que foi na final da década de 90, com a implantação dos radares aqui na cidade. Então houve um aumento, e hoje assim, o que corresponde à quantidade de autuações que são feitas pela CET, a maior parte são os radares. Não são nem os marronzinhos os responsáveis por essas multas aplicadas. Esse é o ônibus dos jogadores, que acabou de chegar aqui. Os jogadores do Corinthians já. A gente fez o bloqueio para eles conseguirem fazer a entrada por aqui, que é mais rápida, né? Agora a gente aguarda o ônibus dos jogadores do Santos. O que as pessoas dizem, que nós somos indústria de multa, que não é nada disso. Se as pessoas tivessem o trabalho, ou perdessem um pouquinho do tempo, até mesmo os jovens, os adolescentes, as crianças, eles iam entender e ia ter uma relação melhor do agente de trânsito com a população, né? Procura orientar, tem a orientação verbal, né? Que já aconteceu muito. Se eu puder orientar, né? Dar uma bronca de leve, né? A gente, às vezes, até resolve mais, dependendo de como você fala, do que a própria autuação, né? Às vezes a autuação você vai deixar ele irritado. Você! O errado é você! Eu vou pra delegacia agora. Não! Você não pode multar numa coisa que eu tô feito, caralho! Eu não posso! Deixa a polícia vir ali! Me solte, melhor! Deixa a polícia vir ali! Me solte, meu irmão! Ah, me solte, melhor! Me solte, senão vai perder sua razão! Vou! Tem tudo! Tu vai pra delegacia comigo agora! Trânsito em geral mostra um pouco do que cada pessoa é, né? E dificilmente a gente consegue que todos sigam a regra certinho, né? A gente tem esse problema não só aqui, mas no mundo inteiro, né? A regra de trânsito geralmente não é muito confortável, te obriga a fazer coisas que talvez você não queira naquele momento. Por exemplo, eu quero estacionar meu carro aqui por 5 minutos para ir no mercado, mas você não vê que vai atrapalhar várias pessoas que vêm atrás, porque você está parando no local proibido, né? Para melhorar mesmo, tem que melhorar a parte da educação, né? Na minha opinião, né? É um assunto que a gente é meio polêmico, né, para todos, mas eu prefiro não me abranger muito nesse assunto, né? Na minha opinião mesmo, eu teria que ter uma educação, uma estrutura, até mesmo a longo prazo, né? Começar da escola, porque aí quando, independente ou não da pessoa, do jovem, adolescente, querer tirar ser habilitado ou não, ele já teria aquela educação. Concorrência é só mesmo no desfile, tá todo mundo ali brigando pelo seu trabalho, né? Mas fora isso,
são todos amigos, jantam, bebem cerveja juntos, entendeu? Falam do carnaval, falam das dificuldades, entendeu? Do que aconteceu durante o período de construção do carnaval. É lobo comendo lobo. Você começa a tua pressão desde a escolha do seu enredo. Você tem que tomar muito cuidado para não cair junto. Você não sabe o que a escola B vai falar ou a escola A vai falar. Então você tem que sair na frente e divulgar logo o seu enredo. E às vezes você pode estar com a mesma ideia de falar do vinho. Aí a outra escola B vai falar do vinho também. Então vai dar choque e vai passar a mesma coisa como já teve. Já teve Tucuruvi com Águia de Ouro, as duas falaram no mesmo ano do sorvete. Então você via a mesma coisa passando na avenida duas vezes. Então aí virou comparativo, quem falou melhor? Então fica ruim. Aqui, principalmente, não vejo falta de ética, porque já teve, de pessoas, quando eu trabalhei no pavilhão de São Cristóvão, eram tapumes na altura de 2,20 m, as pessoas podiam botar uma caixa, subir e olhar o outro barracão. Só que hoje, seu enredo, você vai falar do queijo, o outro vai falar do vinho, o outro vai falar do asfalto. É difícil você pegar e copiar alguma coisa, sabe? A falta de ética que eu acho que pode acontecer é isso. Porque ninguém vem... pode até ter de tentar pegar funcionário seu, sabe? Chegar, ficar ligando. Pô, vem pra cá, vou te dar mais um... Mas isso é de cada um. Eu acho que o profissional ele tem que ver a melhora dele. Desde o momento que vai te suprir mais lá, que vá, não tem problema. Assim, aqui é como se diz, né? Todo mundo tem seu negativo e positivo, mas aqui a gente procura ter uma finalidade só, que é o carnaval. Sabe? Então eu não posso, vamos supor, se a ferragem não entrega a ferragem no dia certo, vai prejudicar a madeira. Se a madeira não entregar certo, vai prejudicar a decoração. Então é um atrás do outro, é o tal da escadinha, do degrau. Então, se tem rivalidade, tem que ficar de lado, porque o que prevalece é a escola, é o pavilhão da escola. Há 2 anos atrás mesmo, eu trabalhei numa escola que eu tinha era uma comissão de 2 carnavalescos, né, também, e meu próprio parceiro, para tentar elevar o nome dele, prejudicava o meu trabalho, entendeu? Tipo, tentava boicotar, tudo que tinha meu nome na frente, ele dava um jeito de camuflar, entendeu? É muito complicado, esse mundo de vaidade é muito complicado, né, não só no carnaval, em todos os segmentos, né? A gente tem um trânsito muito comparado ao que rola nas grandes cidades pelo mundo, né? E a gente enfrenta um trânsito que no dia a dia é fora do comum para qualquer cidadão que vem do interior do estado, por exemplo, né? A gente tem um volume de carro que é muito grande, né? E todo mundo que passou por São Paulo pelo menos uma vez sabe que é muito complicado aqui, né? Bom, é a cultura, né? É a cultura do paulistano, é a cultura do brasileiro, né? Houve também incentivos para isso, né? Para a população adquirir o veículo. Vê como ele vai subir essa ladeira de pressa! Como corre! Agora todo mundo se segura. Falta uma reeducação, né? A população reaprender a usar o transporte coletivo, né? Assim, precisa de uma conscientização, né, da população, ver que não dá mais, que as vias estão saturadas, né? E acaba migrando para o transporte coletivo ou o transporte alternativo, mesmo pela bicicleta,
que é a linha, né, a solução. A parte das ciclovias são alternativas para um melhor deslocamento, para uma melhor mobilidade na cidade. Eu vejo que é possível sim, né, novas alternativas, que nem o ônibus, mesmo o metrô, a bicicleta, né. Eu acho que é uma nova alternativa e para fugir um pouco desse transporte individual que você fica parado em engarrafamentos na cidade nos piores horários, né, que a gente tem uma maior movimentação. Fica aí, não sai não. Peraí que eu vou ver se tem uma viatura. Fica aí. Não, peraí. Não, não vou sair daqui. Eu vou deixar você por aqui, ó. Não, fica aqui. Deixa aqui. Eu não posso sair. Eu tô super calma. Fica aí, super calma. Eu vou tentar tirar uma fotinho da pessoa. Cuidado com ela. Vem pra cima. Cuidado com ela, não sei lá. É, só dá uma ré. Ainda acho que ela tá certa. É, é saudável por aqui. Ou a gente aprende de um jeito, ou a gente aprende... Carnaval é praticamente também é um, como dizer, uma fábrica entendeu? De arte, de sonhos, né? Isso para mim é o carnaval. Ah, é muito bacana isso daí, né? É bacana já nem só na vida, começa antes do processo, né? Se você vai numa quadra de escola de samba, independente de você ser gordo, magro, o padrão físico não importa, porque são todos componentes, né? E independente de você ser um grande empresário ou ser um empregado doméstico, uma pessoa do lar, um cargo mais simples, também não tem problema nenhum, porque quando veste a fantasia são todos iguais. Então o carnaval tem essa magia de transformar os plebeus em reis e rainhas, e os reis e rainhas em um simples plebeu, entendeu? Então é tudo número ali, isso é muito bacana. Você não diferencia quem é quem, né? Todo componente que juntos fazem o conteúdo visual do carnaval, que é o que faz a alegria, a felicidade e o componente visual. É a saudade do céu.